Mano, fica a mão uma pra cá. Isso, vira pra lá. Aí. Só isso aí. Fechou? Vamos lá. Ai, senhor. Hã? Filma aí pra mim, por favor. Peraí, meu celular. Peraí que eu filmo. Mano, estica as mãos aí. Ai, meu Deus, o negócio tá dobrado. Velho, cuidado pra isso aqui não enrolar na sua mão. Vem aqui atrás de mim, velho. Fica reto. Vem aqui atrás de mim, mano. Tá com medo, cara? Eu tipo, tá com medo. Vem cá, filho. Vai, sai, vai, sai. Mano, agora eu não consigo voltar, velho. Segura aí. Vem que eu sei. Ô, mano, para esse cagão, caralho. Segura aqui com a mão, tá com a mão mole, caralho. Segura forte. Deixa isso aqui, segura aí, só segura forte. Tá filmando? Ai, moço. Hã? Tá aí? 3, 2, 1, vem! Yes. Ai, minha nossa! Papai! Que homem louco! Papai! Força, rapaz! Aê! Agora!